God damn it. Get to safety. Your teammate has been killed. Levou tudo. Como é que tá a TV? Boa, não veio um carinha pra salvar aqui. Eu vou pegar você aí, eu vou aí pegar você. Não se preocupe não, que eu vou aí pegar você. Supply drop inbound.
de voltar. Como assim não vai dar tempo de voltar? Eu não morri nem as 5 vezes, porra. Ali jogou pra caralho também. Agora não entendi por que eu não voltei. Talibã de outro clã, ó. Salve, casal, de novo é ela. O que foi que aconteceu? Oh, o que foi que aconteceu? Hã? Que jogo bugado. Que jogo bugado. A gente terminou em quarto. Jogo bugado do caralho, papai. Escalão aqui, velho. Correr atrás desse tempo que eu não. Caralho. Correr atrás desse escalão. Talibã tá ali, tá ocupado também.